Olá, prezados companheiros. Olá, prezadas companheiras. Queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam muito bem-vindos. Sejam muito bem-vindas. Realmente, a situação é uma situação cada dia mais dramática, né? Cada dia mais difícil, gente. Bom dia, Fábio, esteja presente. Bom dia, Marisa Adams, Porto Alegre. Bom dia, Sônia Menezes. Vou contar uma coisa para vocês. Eu cheguei de manhã, quando eu abro o Facebook, principalmente, eu já tô ficando com medo de abrir o Facebook. Eu já tô ficando um pouco traumatizado para abrir o Facebook. Porque cada vez que eu abro o Facebook, eu vejo postagens de pessoas amigas, de pessoas conhecidas, informando pessoas que morreram, pessoas que estão hospitalizadas, pessoas que foram entubadas, pessoas que estão, né, contaminadas. Eu quero dizer para vocês, minha querida amiga Michele Porto, minha querida amiga Michele Porto, que tem passado por tanta coisa, Michele tem passado. Bem-vinda aqui, minha querida amiga. Cada vez que eu abro o meu Facebook, eu fico com o coração apertado. Eu não sei como é que está o Facebook de vocês, mas a quantidade de pessoas que botam ali luto por fulano de tal, estou de luto pelo fulano de tal. Realmente, gente, é uma situação dramática, meu caro Roberto Salles, lá de Joinville. Dramática. Minha querida Maribel Soares. Com certeza nenhum de nós imaginou o dia, nenhum de nós sonhou o dia que nós estaríamos vivendo uma situação como essa que o Brasil está vivendo, né? E o que é pior? O que é pior? Enquanto no mundo inteiro a gente assiste os governantes, as autoridades lutando para enfrentar a doença, nós temos no Brasil um governo que é contra as políticas públicas que poderiam reduzir a gravidade da doença. Vocês imaginem, gente, vocês imaginem, vocês imaginem se nós estivéssemos estudando a gripe espanhola. A gripe espanhola foi uma gripe que atingiu a humanidade, né? Após o final da Primeira Guerra Mundial, no Rio de Janeiro, teve um surto muito violento, e na época os governantes eram contra adotar as medidas que a ciência e a medicina indicavam para reduzir a gravidade, para reduzir o impacto, né, dessa tragédia. Imaginem vocês. É mais ou menos isso que está acontecendo com o Brasil. Ontem, 22%, uma a cada quatro pessoas, uma a cada quatro pessoas que morreu de Covid no mundo ontem foi no Brasil. Uma a cada quatro vítimas do Covid ontem no mundo foi no Brasil. O Brasil está rapidamente avançando, rapidamente se tornando o epicentro da doença no mundo.
também para o desenvolvimento de novas variantes? Júlio Minsky. No Brasil, a cada dia que passa, cada vez mais se transforma no epicentro da doença para o mundo. Agora, anunciaram o quarto ministro da saúde. Quarto ministro da saúde. Começaram com Mandetta. Não me venha com esse papinho aí. Ah, mas o Mandetta é bom. Se fosse bom, não tinha feito parte do governo Bolsonaro. Não, Mandetta apoiou o golpe contra a Dilma, sempre foi contra o SUS. Agora quer pintar de bom moço. Para mim, não me engano. Para mim, não me engano. Depois colocaram o Bento Carneiro, Lenin Kirchhoff. Bento Carneiro, vampiro brasileiro, aquele Nelson Tachi. Ficou 15 dias no cargo e até hoje não sei o que foi fazer no ministério aquele. O médico aquele. Aí, depois nomearam esse Pazuello. O que todo mundo cansou de dizer que era um fiasco, era uma vergonha para o Brasil. O general de intendência que não entende nada de saúde. O Bolsonaro disse, mas para ser ministro da saúde não precisa entender de saúde. Precisa entender do que então, Bolsonaro? Precisa entender do que então? Botou lá o incompetente, encheu de milico no ministério, encheu de milico no ministério, deu cargo para tudo que foi milico, só não deu mais cargo, porque não tinha milico para nomear mais, já nomearam todos. Estamos aí, sem vacina, sem leito de UTI, sem vaga em hospital, começando a faltar oxigênio, e o governo. É isso, Maria. É isso. Agora nomearam esse ministro novo. Marcelo Quiroga. Marcelo Quiroga. Quem é Marcelo Quiroga? Presidente da Associação Brasileira de Cardiologia. Para mim, não me diz isso. Isso não me diz nada. Isso para mim não tem nenhuma. O que eu sei é o seguinte, o Pazuello não entendia nada de saúde, mas o Pazuello ele se prestava a cumprir o papel de ser mandalete do Bolsonaro. Quem era o ministro da saúde era o próprio Bolsonaro. O Pazuello até disse numa live, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Eu faço o que o capitão manda. O capitão mandou botar cloroquina, botou cloroquina. O capitão mandou não sei o que lá. Era um mandalete. Nunca tinha visto isso. O general era um mandalete do tenente Bolsonaro. O general era um mandalete do tenente Bolsonaro. Tenente. É, gente. Aí cogitaram no final de semana colocar uma médica, a doutora Ludmilla. Eu não conheço essa doutora Ludmilla, mas todo mundo diz, e pelo que eu li, é uma pessoa sensata. Tem nada a ver com política, gente. Tem nada a ver com política. É uma pessoa sensata. Olha, eu vou me pautar pela medicina, vou me pautar pela ciência. Quero tomar medidas que o Brasil precisa que sejam adotadas, porque senão o genocídio vai ser muito maior do que já é. Essa não serve. Pegaram o Bolsonaro, o Pazuello e o Eduardo Bolsonaro, bananinha, gente. Botaram a mulher numa sala ontem. Resolveram entrevistar a mulher ontem de manhã, tipo um interrogatório. As perguntas que eram as coisas mais ridículas do mundo. Qual é a sua posição sobre o decreto do presidente Lula para liberar, do presidente Bolsonaro para liberar as armas? O que a senhora pensa sobre o armamento? Qual é a sua posição sobre o aborto?
Estas eram as perguntas que faziam para ela. Aí disseram para ela: olha, a senhora sabe que os governadores estão inventando, nem tem superlotação nos hospitais, nem tem tanta gente morrendo, isso é tudo mentira, estão inventando isso para prejudicar o nosso líder, o mito. O nosso mito. Aí estava o Eduardo Bolsonaro lá, o vomito, o vomito que é o nosso líder, né? O vomito. Aqui todo mundo bate continência para o vomito, vomito para cá, vomito para lá. Né? Essa não serve. Essa médica não serve, tem opinião. É a favor da medicina, é a favor da ciência. Diz que a tal da cloroquina é uma bobagem, só para gastar dinheiro. Defende isolamento social. Essa não presta. Aí começaram a enlouquecer a mulher. Ligação de número sem aparecer o número. Espalharam o telefone da mulher nos grupos de WhatsApp. Foram fazer terrorismo lá no hotel onde a mulher está hospedada. Essa máfia de bandido, essa máfia de covarde que anda na volta dessa família de criminosos, é isso, gente. Infelizmente é isso. Querem tapar o sol com a peneira? Pode tapar. Querem tapar o sol com a peneira? Pode tapar. Enquanto o Bolsonaro estiver na presidência da República, não tem solução para a crise sanitária e para a crise econômica do país. Querem tapar o sol com a peneira? Podem tapar. Cada dia nós vamos ver mais gente amiga, mais gente conhecida morrendo. Cada dia nós vamos ver mais gente próxima de nós morrendo. E quebrando. Quebrando seus negócios, quebrando seus pequenos negócios. Podem escrever. Podem escrever. Certo? Não tem solução. Não tem solução. Com Bolsonaro de presidente, o Brasil vai mergulhar cada vez mais, cada dia mais, um cenário de desesperança, de incompetência, de irresponsabilidade, é isso. Se eu estou feliz com isso, não, não estou feliz, não. Não estou feliz, não. Não estou feliz. Bota aí Bolsonaro genocida. Escreva aí Bolsonaro genocida. Bolsonaro genocida. Vou escrever Bolsonaro genocida. O Felipe Neto ontem recebeu a polícia na casa dele para abrir uma investigação baseada na Lei de Segurança Nacional por causa de uma denúncia feita pelo Carlos Bolsonaro, pelo Carluxo, porque o Felipe Neto teria se dirigido ao presidente da República como genocida. Vamos colocar todo mundo Bolsonaro genocida. Vamos ver se eles vão processar todo mundo. Eles têm que processar milhões de pessoas. Eles têm que processar milhões de pessoas. Né? Bolsonaro genocida. Vamos ver se ele vai ter coragem. Se os filhos dele. Mas quem são os filhos do Bolsonaro para processar alguém, minha gente? Quem são os filhos do Bolsonaro para processar alguém, minha gente? E esse cara que eles botaram de ministro da Saúde já disse que é contra lockdown, que é contra medidas radicais. Eu já vi um cara cheio de foto com o Bolsonaro, cheio de foto com os filhos do Bolsonaro, que foi o filho do Bolsonaro que né, que indicou o cara não tem apoio de ninguém, né?
Então, o fato é esse, gente. Esse ministro da Saúde é de responsabilidade do Bolsonaro. Ninguém vai dar qualquer guarida para esse cara. E hoje, a imprensa está dizendo, os próprios parlamentares já disseram, o próximo que vai ser trocado não vai ser o ministro da Saúde. O próximo vai ser o presidente, não adianta mudar o ministro da Saúde. Não adianta mudar toda hora o ministro da Saúde, se não mudar a política. Se não mudar a política. Né? Se não mudar a política, gente, não vai dar nenhum resultado. Se nós não mudar a política, e não vai mudar a política enquanto o Bolsonaro estiver lá, o povo vai continuar morrendo. O povo vai continuar morrendo. O povo vai continuar sofrendo as consequências. Por quê? Porque é o governo que é aliado da doença. É o único governo do mundo que é o governo aliado da doença. O Brasil é o único lugar no mundo onde o governo é aliado da doença. O governo é parceiro da doença. E esse ministro da Saúde foi colocado lá porque ele já disse que aceita receber ordem do Bolsonaro e dos filhos do Bolsonaro. José Carlos. É um médico obedecendo o paciente, é isso aí. Vai ser um médico obedecendo o paciente. Quer dizer, enquanto nós tivermos pessoas que assumam o ministério dispostas a receber ordem do Bolsonaro e dos filhos do Bolsonaro, nós vamos continuar vivendo uma situação onde a gestão, né? O nome do cara, doutor Quidroga, não é Quiroga, é isso aí, Fábio, doutor Quidroga. Enquanto tiver os doutor Quidroga na vida, que se prestem a cumprir esse papel, né? Enquanto nós tivermos o doutor Quidroga na vida que se peça a cumprir esse papel, nós não vamos ter saída. Né? E quem está morrendo mais são as pessoas mais pobres, são as pessoas mais humildes, são aquelas pessoas que não têm condições, Elifacimas, né? De ter uma alimentação adequada, de poder fazer o isolamento onde é necessário. Nas famílias mais pobres, uma pessoa contaminada acaba contaminando duas, três pessoas da mesma família. Porque não tem como fazer o isolamento social, não tem como fazer o resguardo. Meus queridos companheiros e companheiras, quem ainda não deu like, deu like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não me informou a cidade de onde acompanha, me informe a cidade. Você que está aí no YouTube, você pode mandar o seu superchat com a sua pergunta, o seu comentário. Né? Envie seu superchat. Se inscreva nos nossos grupos. E aí é o seguinte, gente, esse jogo do Bolsonaro, é um jogo perverso. Por quê? Ele corta o auxílio emergencial, ele não dá nenhum tipo de suporte, nenhum tipo de apoio para os micro e pequenos, né, proprietários de pequenos estabelecimentos. Começa a asfixiar as pessoas financeiramente. Ele começa a asfixiar as pessoas economicamente. Para levar as pessoas para a rua. Essa é a verdade.
Bolsonaro, gente, ele. Na medida em que ele corta o auxílio emergencial, ele força as pessoas a sair para a rua. Na medida que o dinheiro para de circular e você não tem nenhuma medida de apoio aos micros, aos pequenos, aos médios, empresários, leva as pessoas para o desespero, elas também se veem obrigadas a sair para a rua, porque elas não sabem mais o que fazer. Elas não sabem mais o que fazer. Porque é um governo genocida. É um governo genocida. Né? Meus queridos companheiros, vocês que estão no YouTube, tá aí o link, ó. Tá aí o link do YouTube para você se inscrever no nosso grupo do canal. Se inscreva no grupo do canal. Venha fazer parte do grupo do canal. Mande seu superchat. Fortaleça cada vez mais a rede da resistência. Me diga a cidade da onde vocês estão acompanhando. Então, gente, é o seguinte. Você que me pergunta o que vai mudar com a nomeação do doutor Quidroga? Doutor Quidroga vai assumir no lugar do sargento Garcia Pazuello. O que vai melhorar? Nada. O que vai melhorar? Nada. Essa é a verdade. Né? O que vai melhorar com a nomeação do Quidroga? Nada. Por quê? Porque vai ser mais um lambibota. Mais um lambibota. Mais um puxa-saco. Mais um que vai se prestar para receber a ordem dos filhos do Bolsonaro. É isso. Enquanto nós não tivermos uma pessoa com autonomia, autonomia intelectual, autonomia científica, enquanto nós não tivermos alguém que possa, né, meu querido Neto Viana. E quero também dizer para vocês uma coisa, gente. Infelizmente, nós gaúchos e gaúchas, estamos vivendo uma situação desesperadora. Eu sei que a situação do Brasil inteiro está grave. A situação do Brasil todo é desesperadora, mas nós, em particular, no Rio Grande do Sul, ontem, todos os grandes hospitais de Porto Alegre fecharam o seu setor de emergência. Todos os principais hospitais de Porto Alegre ontem fecharam os seus serviços de emergência. Né? Por conta disso, gente, por conta disso, a situação de Porto Alegre hoje é que qualquer cidadão, qualquer pessoa que precise de um atendimento no UTI, precise de um atendimento no UTI, não só de Covid, mas qualquer atendimento de emergência, Yara Pinto, qualquer atendimento no UTI, hoje em Porto Alegre, a pessoa não vai encontrar, não vai encontrar um leito. E na medida que estoura Porto Alegre, estoura a região metropolitana, isso se espalha para o resto do estado. O Jairo nos pergunta: cadê a comunidade médica? Associações? Infelizmente, meu querido, infelizmente, os interesses corporativos estão falando mais alto. Os interesses das corporações, os próprios interesses econômicos que estão em jogo nesse momento, Moisés Barbosa, os próprios interesses econômicos que estão em jogo nesse momento. Eu fiz aqui uma live no sábado com o doutor Medronho, lá do Rio de Janeiro. Quem não viu essa live, vale a pena ver. Ele explicando como é que a indústria farmacêutica age durante as pandemias. Como é que a indústria farmacêutica age durante as pandemias? As indústrias farmacêuticas, durante as pandemias, são a grande oportunidade que elas têm.
são a grande oportunidade que elas têm de tirar os investimentos que elas fazem. Porto Alegre, as pessoas estão morrendo sem atendimento. É isso aí, Elifas Simas. Em Porto Alegre, as pessoas estão morrendo sem atendimento. Sem atendimento. Meus queridos companheiros e companheiras, a indústria farmacêutica enxerga na pandemia a grande oportunidade de obter um lucro em função de remédios que foram desenvolvidos. A indústria farmacêutica, ela tentará sempre nos convencer de que já existe um remédio que foi desenvolvido para outra finalidade e que agora esse remédio pode ser utilizado para enfrentar o Covid. Tá? Essa é a questão. Para enfrentar o Covid. Infelizmente, a indústria farmacêutica aproveita essas oportunidades para buscar o lucro, para buscar o dinheiro, né? Meus queridos companheiros e companheiras, quem ainda não nos disse a cidade, me diga as cidades de onde está acompanhando a nossa transmissão. Onde é que você está acompanhando a nossa transmissão? Como é que está chegando a qualidade do áudio? Como é que está chegando a qualidade do vídeo, né? Para a gente poder para a gente poder participar cada vez mais, né? E vocês, junto conosco, construir a rede da resistência contra o negacionismo, contra a estupidez, contra a burrice, né? Nós sempre vamos ter os imbecis tentando veicular no nosso meio informações desencontradas para estimular as pessoas a desrespeitar as regras do isolamento social, o uso de máscara, assim por diante. Marcelo, que droga! Infelizmente, gente, Marcelo, que droga, não vai mudar nada. Enquanto não mudar o Bolsonaro, é tudo farinha do mesmo saco. Tudo para inglês ver. Tudo para inglês ver. É tudo farinha do mesmo saco. Clique no sininho, se inscreva no canal, dê um like. Mais tarde eu tô aí de novo junto com vocês. Forte abraço.